estudo sobre a formação, as etapas, o desenvolvimento do nosso planeta. Tudo esclarecido já, tudo estudado, como que funciona, como surgiu, de onde que veio, para onde que vai, o que somos, quem é. Então, esse é o objetivo de a gente conseguir responder todas as perguntas sobre a formação, origem, destino, né, todos os detalhes sobre o nosso planeta com esses trabalhos. Então, hoje vamos ouvir mais alguns, né, e parabéns por todos os trabalhos que eu recebi até agora. Dá para ver o empenho, envolvimento e, sobretudo, o que mais interessa é a aprendizagem, né, bem significativa de cada grupo, né, de cada tema abordado e estudado. Por isso é importante cada um assistir com bastante atenção os trabalhos dos outros, né, lembrar de que cada um aprofundou um e nós temos 10 grandes temas em andamento. Então, continuo o estudo, aprofundamento para entendermos, né, toda essa dinâmica, formação, estrutura, né, do nosso planeta, né? Então, continuam e acompanham os próximos trabalhos de hoje. Projeções cartográficas. Projeções cartográficas são representações de uma superfície esférica e uma superfície plana. Existem diversos tipos de projeções, mas todas apresentam deformações. Essa é uma imagem das projeções em cilíndrica, cônica e plana, azimutal, como muitos conhecem. Projeções cartográficas são representações de superfície esférica na Terra em um plano, possibilitando a construção de um mapa. Um mapa correspondente à representação aproximada da superfície terrestre em um plano utilizando as coordenadas geográficas. Essas construções se dá por meio de um sistema plano de paralelos e meridianos, representando por uma linha reta, ou seja, as projeções cartográficas. Existem diversos tipos de projeções, que segundo o Instituto Brasileiro de Geografia, a estatística IBGE representa uma determinado aspecto, como a dimensão e a forma. As projeções podem representar uma superfície esférica, apresentando deformações. Sendo assim, nenhuma representa fielmente essa superfície, pois nunca estará livre de distorções. Essa é uma imagem das projeções planas, representando pequenas áreas. Projeção plana ou azimutal corresponde à projeção em que a superfície terrestre é projetada sobre um plano tocante, o ponto tocante ou plano normalmente representando o polo norte ou polo sul. Nessa projeção, as paralelos e meridianos são projetados conforme círculos concêntricos. Essa projeção pode ser de três tipos: polar, equatorial e oblíquo. É normalmente utilizada para representar áreas menores. Essa imagem representando projeção cônica, que são região continentais. Projeção cônica corresponde à projeção em que a superfície terrestre é projetada sobre um cone tocante. Assim, para planificar as áreas esféricas, a base é utilizada um cone. Nessa projeção, os meridianos convergem para os polos e os polares, formando arcos concêntricos. Assim, as deformações aumentam conforme há afastamento para paralelos que se encontram em contato com o cone. Esse tipo de projeção é normalmente utilizado para representar regiões continentais. Projeção cilíndrica representam normalmente o mapa mundi. Projeção cilíndrica corresponde à projeção cuja superfície esférica terrestre é projetada sobre um cilindro tocante. Assim, para planificar a área esférica, a base utilizada é o cilindro. Normalmente, as regiões polares nessa projeção são apresentadas com exagero. Esse tipo de projeção é geralmente utilizado para representar o globo como um todo, como o mapa mundi. Boa tarde, meu nome é Jennifer e juntamente ao meu grupo com Alana de Marque, Franchelli e Caroline Vicker, vamos apresentar sobre o sistema solar.
Bom, o Sistema Solar é um conjunto de planetas, asteroides e cometas que giram ao redor do Sol. Cada um se mantém em sua respectiva órbita em virtude da intensa força gravitacional exercida pelo astro, que possui massa muito maior do que a de qualquer outro planeta. Os corpos mais importantes do Sistema Solar são os 8 planetas que giram ao redor do Sol. São eles: Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno, descrevendo órbitas elípticas, isto é, órbitas semelhantes a circunferências ligeiramente excêntricas. Netuno. O planeta que leva o nome do deus do mar humano é o último planeta do Sistema Solar, desde que Plutão foi rebaixado como planeta anão e foi descoberto em 1846. Mesmo se localizando tão longe do Sol, ele conserva uma temperatura semelhante à de Urano, com uma média de menos 116 e uma mínima de 193 graus. Netuno leva 164 anos para dar uma volta completa em torno do Sol e completar sua órbita. Já o movimento de rotação leva cerca de 16 horas e 11 minutos e está distante a 4,5 bilhões de quilômetros do Sol. O planeta Netuno é composto principalmente de água muito quente, amônia e metano em seu núcleo, que tem aproximadamente o tamanho da Terra. A atmosfera é formada por hidrogênio, hélio e metano. Assim como Urano, a cor azulada brilhante de Netuno resulta da elevada quantidade de metano na atmosfera. Netuno tem 6 anéis conhecidos. Somente em 1984, astrônomos encontraram evidências da existência desses 6 anéis. O conjunto é formado por 3 anéis proeminentes, denominados Liberdade, Igualdade e Frater. Marte. Marte é o quarto planeta mais próximo do Sol e o segundo planeta menor do Sistema Solar, depois de Mercúrio, sendo consideravelmente menor que o planeta Terra. Apresenta uma coloração avermelhada pela presença de óxido de ferro em sua superfície. Por isso, recebeu o nome de Marte, em homenagem ao deus romano da guerra. Possui duas pequenas luas de formato irregular. Caroline, vou falar sobre o planeta Mercúrio. É o primeiro a partir do Sol. Além disso, é o menor, praticamente 40% menor que a Terra. Recebeu esse nome em homenagem ao mensageiro dos deuses romanos, pois ele era o mais rápido. Semelhante a isso, o planeta é o mais rápido. Superfície. É semelhante à lunar, planeta que sofreu muitos impactos de meteoritos. Não possui satélites conhecidos, o que ocorre também com Vênus. Por isso são chamados de planetas sem lua. Movimento de rotação está diretamente ligado ao período orbital. Uma volta e meia a cada órbita. Para completar o movimento de rotação, leva 59 dias, segundo os cientistas. Mercúrio teria se formado ao mesmo período que a Terra, há cerca de 4,5 bilhões de anos. A temperatura máxima que pode chegar é 350 graus, parte iluminada por Sol. E a temperatura mínima, menos 170 graus Celsius, parte não iluminada por Sol. É considerado o planeta mais quente do Sistema Solar. Vou falar sobre o planeta Vênus. É o segundo planeta do Sistema Solar. Orbita há 2,24 dias. Recebeu esse nome em homenagem à deusa do amor e da beleza, Afrodite. Depois da Lua, é o segundo mais brilhante do céu noturno. Sua magnitude é de 4,6, o suficiente para produzir sombra. Sua distância da Terra é de 0,28 AU. Pode ser visto na mesma distância do Sol. Atinge seu brilho máximo algumas horas antes da alvorada, por isso é conhecido como Estrela da Manhã. Tem cerca de 800 milhões de anos, 12,104 km de diâmetro. Seu raio equivale a 6,52 km. Tem a sua superfície coberta de lava, composto principal por dióxido de carbono e ácido sulfúrico. Isso faz com que a se forme nuvens densas, responsáveis pelo efeito estufa. Composição atmosférica: 97% dióxido de carbono, 3% nitrogênio. Trações de dióxido de enxofre, vapor de água, monóxido de carbono, argônico,
hélio, neônio, cloreto de hidrogênio e flúor de hidrogênio. A temperatura chega a 48 graus Celsius na superfície. Terra é o terceiro planeta do Sistema Solar, também é chamado de planeta azul, pois maior parte dela é formada por água. Ela é o único do Sistema Solar que existe água em estado líquido. A água, junto ao oxigênio e temperatura média de 14 graus Celsius, possibilitam a vida no planeta. 70% da sua superfície do planeta corresponde à água, qual chamamos de hidrosfera. Os principais gases encontrados na atmosfera são o nitrogênio, com 78%, e o oxigênio, 21%. É dividida em partes internas e externas. A estrutura interna é feita de camadas. As camadas são ordenadas em crosta, que é a camada externa mais fina, com espessura de 5 a 70 km e 30 km de fundura. A manta, que é a magma pastosa, camada intermediária composta de silício, ferro e magnésio. Sua profundidade vai de 30 até 2.900 km. E por último, o núcleo, que é o composto de níquel e ferro, localizado no centro da Terra, 2.900 km até 6.791 km. Sua temperatura varia entre 6.000 graus Celsius. Fobos, medo e Deimos, pânico. A duração do dia em Marte aproxima-se do planeta Terra, com 24 horas e 37 minutos. Embora o ano marciano tenha duração de 687 dias terrestres, Marte é um planeta muito frio, árido e rochoso. A sua temperatura máxima é de aproximadamente 25 graus, com média de menos 60, na qual pode chegar até cerca de 140 graus durante a noite. Testes foram feitos pela NASA sobre poder ou não ter a existência de vida, mas ainda não é nada comprovado, e com isso vem o questionamento: será que pode existir ainda vida em outro planeta a não ser o planeta Terra? Caroline, vou falar sobre o planeta Mercúrio. É a primeira partir do Sol. Além disso, é o menor, praticamente 40% menor que a Terra. Recebeu esse nome em homenagem ao mensageiro dos deuses romanos, pois era o mais rápido. Semelhante a isso, o planeta é o mais rápido. Superfície é semelhante à lunar, planeta que sofreu muitos impactos de meteoritos. Não possui satélites conhecidos, o que ocorre também com Vênus. Por isso são chamados de planetas sem lua. O movimento de rotação está diretamente ligado ao período orbital, uma volta e meia a cada órbita. Para completar o movimento de rotação, leva 59 dias, segundo os cientistas. Mercúrio teria se formado ao mesmo período que a Terra, há cerca de 4,5 bilhões de anos. A temperatura máxima que pode chegar é 350 graus, parte iluminada por Sol, e a temperatura mínima, menos 170 graus Celsius, parte não iluminada por Sol. É considerado o planeta mais quente do Sistema Solar. Vou falar sobre o planeta Vênus. É o segundo planeta do Sistema Solar. Orbita há 2,24 dias. Recebeu esse nome em homenagem à deusa do amor e da beleza, Afrodite. Depois da Lua, é o segundo mais brilhante do céu noturno. Sua magnitude é de 4,6, o suficiente para produzir sombra. Sua distância da Terra é de 0,28 AU. Pode ser visto na mesma distância do Sol. Atinge seu brilho máximo algumas horas antes da alvorada, por isso é conhecido como Estrela da Manhã. Tem cerca de... Júpiter. Júpiter é o maior planeta do Sistema Solar, tanto em diâmetro quanto em massa, e é o quinto mais próximo ao Sol. Possui menos de um milésimo da massa solar, contudo, tem 2,5 vezes a massa de todos os outros planetas. Em conjunto, Júpiter é composto principalmente de hidrogênio, sendo um quarto de sua massa composta por hélio. O planeta também pode possuir um núcleo rochoso composto por elementos mais pesados, embora, como os outros planetas são gigantes, não possuam uma superfície sólida bem definida. Sua atmosfera externa é visivelmente dividida em diversas faixas, em várias latitudes, resultando em turbulência e tempestades nas regiões onde as faixas se encontram. Sua atmosfera externa é visivelmente dividida em faixas, em várias latitudes, resultando em turbulência e tempestades nas regiões onde as faixas se encontram. Saturno. Saturno é o sexto planeta a partir do Sol e o segundo maior do Sistema Solar,
atrás de Júpiter. Pertencente ao grupo dos gigantes gasosos, possui cerca de 95 massas terrestres e orbita a uma distância de 9,5 unidades astronômicas. A sua atmosfera, também composta principalmente de hidrogênio, apresenta faixas com fortes ventos, cuja energia provém tanto do calor recebido do Sol quanto da energia irradiada de seu centro. Entretanto, essas bandas possuem aspectos pouco prominentes, com coloração que varia do marrom ao amarelado, devido à espessa névoa que envolve o planeta, além das camadas de nuvens, é claro. Sua magnetosfera gera, dentre outros fenômenos, a aurora em seus polos. Uma das origens do seu campo magnético é a rápida rotação do planeta, que é em menos de 11 horas, que faz ainda que o Saturno seja o planeta mais achatado do Sistema Solar. Modelos sugerem que o planeta Terra teria se formado mais perto do Sol, mas devido à interação gravitacional com os outros corpos para longe visto da Terra, Saturno aparenta ser uma estrela brilhante no céu facilmente visível. Vou falar sobre o planeta Urano. É o sétimo a partir do Sol, se encontra entre Saturno e Netuno. Urano recebeu esse nome em homenagem ao deus grego do céu. Possui a inclinação de seu eixo em rotação, em qual se estabelece praticamente em 90 graus, tomando como referência sua órbita. Urano possui aspecto com tonalidade azul esverdeada. Caracteriza proveniente com função de diversos gases contidos na sua atmosfera. O planeta possui anéis, que não podem ser visualizados ao olho nu, e assim como o planeta com a tonalidade azul. Composto com uma marca de caracterização Urano, realiza-se novamente na rotação contrária dos outros planetas, ou seja, sentido anti-horário. Esta configuração como o primeiro planeta que não foi encontrado na antiguidade. Urano é superior 67 vezes à Terra. Quanto ao tamanho, apresenta uma modesta luminosidade, pelo menos 350 vezes menor. Para consolidar o total movimento de translação, ou seja, girar completamente em torno do Sol, é preciso 84 anos terrestres para concluir. Devido ao eixo de rotação ser próximo da órbita, as noites têm duração de 40 anos. Nesses meses, períodos, a temperatura atinge menos 210 graus Celsius. Bom dia, meu nome é Isadora Rússio e eu vou falar sobre hidrografia. Conceito. O ramo da geografia física que estuda os águas do planeta é denominado hidrografia. Portanto, sobre o solo e da atmosfera. É formado por mais de 97% de água, concentrado principalmente em oceanos e mares, porém, compreende também a água dos rios, dos lagos e água subterrânea. No total, a água contida no planeta abrange um volume de aproximadamente 1.400.000 km³. Já as águas continentais representam um pouco mais de 2% da água do planeta, ficando com um volume em torno de 38 milhões de km³. O Brasil possui 12 regiões hidrográficas. Os profissionais que estudam a hidrografia do planeta são os hidrógrafos. São também responsáveis por estudar a influência dos ventos no ritmo das águas e das marés. Dentro da hidrografia, então, agora iremos tratar dos ciclos da água e das bacias hidrográficas do Brasil. Evaporação. O calor do Sol vai aquecendo a água dos rios, lagos, mares e oceanos até que aconteça o fenômeno da evaporação. A água, então, do estado líquido vai para o estado gasoso. Condensação. O vapor da água esfria, o que faz com que ele se acumule na atmosfera, se condensando na forma de gotículas que irão formar as nuvens ou nevoeiros. A água, então, vai do estado gasoso para o líquido. Por exemplo, as nuvens da atmosfera são, na verdade, gotículas de água líquida suspensas no ar. Precipitação. Através de muita água condensada na atmosfera, se inicia o processo de precipitação, onde as gotículas suspensas no ar se tornam pesadas e caem no solo na forma de chuva. Em regiões muito frias, a água condensada passa do estado gasoso para o líquido e rapidamente para o estado sólido, formando então a neve ou o granizo.
Infiltração. O vapor d'água condensado cai sobre a superfície terrestre, ocorrendo a infiltração de uma parte dessa água que alimentará os lençóis subterrâneos. Transpiração. Parte da água que se infiltrou no solo pode ser absorvida pelas plantas e, depois de utilizá-la, a devolve à atmosfera por meio do processo de transpiração. A água também pode evaporar ou escoar sobre o solo e abastecer os rios que deságuam em mares e oceanos, iniciando todo o processo do ciclo da água. Evapotranspiração. A água em estado líquido passa para a atmosfera em forma de vapor. As baixas temperaturas na atmosfera fazem esse vapor se condensar, fazendo passar para o seu estado líquido e, dessa forma, se precipitar sobre a superfície. Bacia hidrográfica. A bacia hidrográfica é a região que se caracteriza pela captação das águas da chuva, que escoam pela chamada rede de drenagem, ou rede hidrográfica. É formada pelos cursos de água como riachos, córregos, ribeirões e rios. O relevo e a hidrografia são dois aspectos fundamentais para a constituição das bacias hidrográficas. Ao andarmos pelas ruas ou em uma mata, por exemplo, estamos andando necessariamente sobre a área de uma bacia hidrográfica, pois as águas que eventualmente expõem nesses locais tendem a se direcionar para um rio. O que separa uma bacia hidrográfica de outra são os divisores de água. Eles são como uma espécie de fronteira em que, de um lado, escoa a água em direção a um rio e, do outro, escoa a água em direção a outro rio. Em razão da força da gravidade, as águas correm sempre do ponto mais alto da superfície em direção aos pontos com menores altitudes. Assim, podemos dizer que as localidades mais elevadas são chamadas de divisores de água e os pontos menos elevados costumam abrigar o leito dos rios. As bacias hidrográficas podem ser classificadas conforme a sua grandeza, pois todos os rios possuem a sua bacia, mas alguns deles deságuam em outros rios, formando uma bacia hidrográfica maior. Ou seja, as bacias de maior grandeza englobam as áreas de outras bacias menores. Assim, quando uma bacia hidrográfica é envolvida por outra, se forma uma rede hidrográfica. Então, de conclusão, os cursos de água doce onde civilizações nasceram, desenvolveram e morreram são vitais para quase todas as nações humanas. Nós vivemos e sobrevivemos graças à água. No organismo dos seres vivos, a água é usada em processos de síntese de substâncias orgânicas. Ela age também como solvente e agente de reações químicas em nível celular. Considerando esses fatos, podemos perceber que a água é extremamente importante para a manutenção da vida na Terra. No Brasil, a maior parte da energia elétrica que chega às casas e às indústrias vem das usinas hidrelétricas. Os rios também são agentes erosivos do relevo, moldando ao seu bel prazer. Essas correntes líquidas que resultam da concentração de água em vales podem se originar de várias fontes, fontes subterrâneas que se formam com a água das chuvas, transbordamento de lagos ou mesmo da fusão de neves e geleiras. Bom, foi isso. Obrigada pela atenção. Deriva continental. Qual o significado da deriva continental? A deriva continental é uma teoria que afirma que um dia todos os atuais continentes formavam uma única massa de terra firme chamada Pangeia. Teoria da deriva continental. Deriva continental é uma teoria que inicialmente insistiu o movimento das massas continentais ao longo do tempo geológico da Terra, considerando que anteriormente os atuais continentes possuíam outras formas e até se situavam em outras localidades do planeta. Surgimento da teoria. A teoria da deriva continental surgiu há muito tempo, pois desde que o mapeamento de alguns pontos da Terra foi realizado, desconfiava-se que os continentes estavam unidos anteriormente. Francis Bacon, em 1620, sugeriu, por exemplo, que a costa leste do continente sul-americano e a costa oeste da África encaixavam-se perfeitamente, dando a ideia de que eles haviam se separado em um passado remoto,
Uma observação semelhante a essa já havia sido feita por Abraham Ortelius em 1596. Boa tarde, Augustinho. Eu vou estar dando a continuidade à explicação que a Caroline deu. No caso, ela começou explicando, agora eu vou dar continuidade. Continuando com as teorias mais aceitas pela separação da Pangeia. Passados milhões de anos, a Pangeia se fragmentou e deu origem a megacontinentes denominados de Laurásia e Gondwana. Essa separação ocorreu lentamente e se desenvolveu deslocando-se sobre um subsolo oceânico de basalto. Após esse processo, esses dois megacontinentes deram origem a configurações atuais que conhecemos, no caso, os continentes atuais. Mais sobre Laurásia e Gondwana. No passado havia apenas o início de continente, Pangeia, que o termo significa toda a Terra. Com sua lenta fragmentação formando dois grandes continentes, a Laurásia e Gondwana, em seguida, novas fragmentações aconteceram. E em alguns casos, uniões de massas de continentes. As evidências que comprovam sua separação são: Wagner levou 2 anos coletando dados para propor a teoria. De acordo com suas observações, todos os continentes poderiam ter estado juntos no passado, formando um único supercontinente, que ele denominou Pangeia. Segundo a teoria, a Pangeia teria se fragmentado e os continentes se afastado, dando origem aos continentes e oceanos que conhecemos hoje. As evidências coletadas por Wagner vão além de relações entre costas da América do Sul e da África, como as cadeias de montanhas, por exemplo, a Serra do Cabo da África, a do Sul da continuação da Sierra de la Ventana, na Argentina. Abaixo listamos algumas das evidências que comprovam certamente essa teoria. Bom, primeiro, encaixe das linhas atuais de vários continentes, exemplo do Brasil, se conectando certamente na África. A segunda evidência é a continuidade das estruturas rochosas entre as costas da América do Sul e da costa leste da África, como as cadeias montanhosas, por exemplo, a Serra do Cabo na África do Sul, seria a continuação da Sierra de la Ventana na Argentina. Terceira evidência: correlação da distribuição de fósseis de plantas e samambaias extintas na África e no Brasil, e também na Austrália, Índia e Antártica, entre outros lugares. Registros de fósseis idênticos a de réptil de 300 milhões de anos encontrados na África e na América do Sul. Quinta evidência: a correlação na distribuição de fósseis de algumas espécies de dinossauros aquáticos que habitavam regiões comuns no supercontinente. E seria isso, professor. Espero que tenha gostado da segunda parte e espero que tenha entendido a explicação. Tchau, obrigado. Muito bem. Então, essas foram mais algumas apresentações sobre o entendimento sobre planeta Terra, dinâmica, estrutura e formação. Parabéns a todos os grupos que enviaram sua atividade, seu trabalho gravado e os que apresentaram também, né, mostram literalmente o empenho, a dedicação e também o quanto cada um conseguiu compreender sobre esses diferentes temas, né? Continuem estudando, que a gente também vai estar fazendo na próxima semana uma atividade avaliativa, né? A gente vai estar liberando para que cada um então possa estar demonstrando também
as aprendizagens de todos os trabalhos. Então, isso é importante reassistir, analisar, para que a gente tenha a leitura do todo. Tá? Então, aguardem para a semana que vem essa atividade. Lembrar que a gente vai estar cobrando, então, os seguintes temas, até para revisar de uma forma bem rápida. Então, um grupo, então, que trabalhou a estrutura interna do nosso planeta, né? Quais são as camadas, a composição, né? Se a gente abrisse aqui, qual que é, né? O que tem dentro do nosso planeta? Então, as camadas, né? Núcleo, manto, né? Todas as subdivisões, os fenômenos que acontecem, né? A gente vai estar solicitando para que revisem e compreendem toda essa estrutura interna do nosso planeta. Outro grupo, né, que apresentou a questão da deriva dos continentes, deriva continental, movimento de placas, né, tectônicas, enfim, toda a sua característica, né, que tem fenômenos volta e meia acontecendo em diferentes locais do mundo, né, que mostram, né, toda essa característica da deriva dos continentes, desde a Pangeia, onde tínhamos um agrupamento de massas continentais e o deslocamento com o passar dos anos, né, e que tem essa característica atual, né, e continuam se movendo, continuam em atividades, né. Então, importante a gente ter a leitura sobre essa questão da deriva continental. Outro, a questão da litosfera, formação das rochas, formação dos solos, formação, né, das diferentes estruturas que compõem toda a parte da litosfera, a parte, né, praticamente sólida, né, composta pelo planeta, né? Então, toda a composição, né, de tipos de rocha. É bem interessante a gente rever, né, toda essa parte sobre a litosfera do nosso planeta. Depois, outro grupo, a hidrosfera, a outra parte, né, litosfera, hidrosfera, ou seja, a parte líquida, a parte da água sobre o nosso planeta. Uma vez que a maior parte do nosso planeta, se a gente olhar aqui pelo globinho, a maior parte é azul, né, então grande parte do nosso planeta é formado por águas, sobretudo a parte externa, a parte exposta. Inclusive, por essa característica, o nosso planeta poderia ser chamado de planeta água e não de planeta terra. Tá? Então, toda a característica da água, composição, problemas em relação à questão da água, fenômenos que ocorrem em virtude, né, da questão da hidrosfera. Outra parte bem interessante que foi apresentado por alguns grupos, a parte da atmosfera, né, que é a parte, né, gasosa que envolve, né, o nosso planeta. Então, as camadas, né, da superfície até uma certa altura, né, que ainda fazem parte do nosso planeta. Então, entendê-los, os fenômenos que acontecem todo nessa parte vital, assim como as outras camadas também, né? Se não existisse essa camada, não teria, nós não estaríamos nem aqui, né? Em virtude do oxigênio, da característica dos elementos dessa camada da atmosfera. Todos os fenômenos, chuva, né? Deslocamento das massas de ares, neve, ventos, né? Tornados, furacões, enfim, todos esses fenômenos, próprios raios, eles acontecem, né, dentro dessa camada da atmosfera, que tem uma dinâmica bem interessante, né, que é importante entendê-los. Outro tema, então, ainda, a formação do planeta ao longo do tempo, né? Então, a Terra, ela não nasceu assim e nem vai permanecer assim. Então, é tudo um processo de passagem, ou seja, desde o Big Bang, cerca de 14 bilhões de anos atrás, né, depois dessa grande explosão que, né, a princípio jogou
né? Imaginamos uma explosão, que a Terra é uma fagulha dessa explosão, né? Que acabou, né, se deslocando, se desprendendo, voando pelo espaço, né? E há cerca de 4,5 bilhões de anos atrás, vejam, antes eu falei 14 bilhões, agora estou falando de 4,5 bilhões de anos atrás, em que a Terra ainda era uma bola de fogo, tá? Então, e a partir disso, esse resfriamento, e passou por grandes transformações até chegar à fase atual, né? Mas são bilhões de anos, são mudanças relativamente pequenas, devagar, mas está se transformando, né? E essa prova da explosão, essa prova dessa bola de fogo, a gente encontra ainda hoje em muitos locais no interior da Terra, enfim. Então é um quebra-cabeça que faz com que a gente tenha essas leituras, né, desses acontecimentos. Então, bem importante a gente entender toda essa dinâmica e tentar imaginar, estudar as teorias de o que vai estar acontecendo nos próximos bilhões de anos com o nosso planeta. Outro tema, as projeções cartográficas que também foram apresentadas. O que vem a ser as projeções cartográficas? É como desenhar uma esfera, como desenhar uma bola em um plano, tá? Transformar isso aqui em um plano, um mapa, tá? Então existem técnicas para isso, de transformar, a princípio todos sabem que o nosso planeta é esférico, é uma bola, tá? Tem características redondas e, para facilitar o estudo dele, muitas vezes a gente precisa ele em forma de um plano, né? Em forma de um mapa. E existem as técnicas para a gente conseguir fazer isso com menos distorção possível. Lembrar de que é impossível desenhar uma bola toda em um plano sem erro, sem distorção, tá? Então existem técnicas, né? Projeção cônica, projeção cilíndrica, projeção plana, né, que são as mais usadas, né, que fazem com que se tenha menos distorções. E é importante, ao observar, ao ler mapas, que a gente tenha presente as distorções de cada uma das projeções usadas para aquele mapa específico, tá? Então bem interessante, né, o estudo e análise dessas projeções. Outro grupo, outro tema ainda, então, que apresentou o universo. Né? A Terra é apenas uma partezinha, um pontinho quase insignificante no universo, né? Que entender qualquer local que a gente olhe, sobretudo no período da noite, a gente vê que a gente não é tudo no espaço, a gente é uma parte, por mais grande que seja a Terra, se a gente estuda o universo, a gente vê quão pequeno é a Terra em relação ao universo. Então, o universo, inclusive nos próximos anos, né, existem as grandes possibilidades de muitas descobertas ainda, por mais que já se tenham grandes descobertas, né, das coisas que existem nesse universo, né? Se a gente quisesse entender tudo que já foi descoberto, a gente gastaria boa parte da nossa vida tentando só entender aquilo que o ser humano já descobriu em relação ao universo. Outro tema, a questão dos movimentos que a Terra tem. Então, movimento de rotação, movimento de translação, né, e todos os praticamente 14 outros movimentos que a Terra oficialmente tem em relação ao seu espaço que ocupa. Mas nós vamos, é importante pelo menos saber os principais, né, que geram dia e noite, duração do ano, que eles são básicos para entender muitas questões que acontecem em diferentes espaços do nosso planeta. E ainda nós tínhamos o sistema solar, né? A Terra faz parte de um agrupamento, né, chamado Sistema Solar, o Sol,
e os demais planetas, né, do sistema solar, que tem uma dinâmica, uma característica bem interessante, que é importante a gente conhecer, assim como os grupos, inclusive, de hoje apresentaram os detalhes. Então, estudem, revejam e se preparem para essa atividade avaliativa que a gente vai estar liberando já durante essa semana, para ser finalizado para a próxima, até a próxima semana. E eu também vou estar liberando um documentário fantástico, né, que nos ajuda a compreender também esses temas abordados aqui, como também muitos outros temas da área das ciências e outras áreas de conhecimento, né, que se chama Como Nasceu o Nosso Planeta. É um documentário, sim, fantástico mesmo, é um dos melhores documentários para se entender o planeta Terra, sua trajetória, todos os estudos científicos que justificam a teoria, né, da questão da formação, aquilo que a gente está estudando, estão presentes, a origem da vida, das bactérias, fungos, do próprio ser humano, enfim, vale a pena a gente assistir, reassistir várias vezes esse documentário, que é bem interessante, é dinâmico, é legal e nos ajuda a entender muitas questões sobre o nosso planeta, tá? Então, estudam, se preparem, assistem, além de ter, além de reassistir as aulas, né, das apresentações, que vai nos ajudar muito a entender todo o nosso planeta. Então, estudem, se cuidem e bons estudos, e aguardem as próximas atividades. Tudo bem? Tudo de bom? Tchau, tchau.